I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns. Hoover up taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. To be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns. Hoover up taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. Beleza, galera? Tamo junto, é nóis. Pessoal, é o seguinte, nesse vídeo aí eu tô mostrando algumas partes aí que eu tô começando agora a fazer o corpo da Chica, pessoal. Então eu aprendi algumas técnicas assim, bem fácil de fazer mesmo, da hora, que vai deixar meus animatronics bem legal aí, mais fácil de fazer, mais resistente. Então vou deixar no link aqui, pessoal, no Instagram do Genilson. Eles são um carinha, gente boa mesmo. Ele passou algumas dicas pra mim, e então eu vou aperfeiçoar agora os meus animatronic. Então vai levar um pouquinho mais de tempo, mas eu vou começar agora a fazer o corpo da Chica. Então eu fiz ali o molden, aí depois eu coloco eu modelo isopor e faço um molden para poder fazer o braço dos animatronic. Então com esse molden vai me ajudar bastante. É uma técnica bem facinho que ele me ensinou. Esse Genilson, ele faz um trabalho muito da hora. Ele trabalha com personagens, com bonecos grandes, galera. Eu vou deixar no Instagram aí, você dá uma olhada lá. O serviço dele é muito da hora, ele faz cada bonecão grande. Ele trabalha com esculpir bonecos, ele modela, ele trabalha com pintura também, galera. O trabalho dele é muito da hora. Ele me ensinou umas técnicas que vai melhorar meus animatronic. Então eu tô fazendo aí o braço da Chica, essa modelagem aí. Agora o molden. Então eu vou continuar fazendo aí mais animatronic pro canal, galera. Vou começar, eu quero fazer o corpo do Fred e terminar o corpo da Chica, e dar uma aperfeiçoada no Bonnie também, que agora eu vou fazer essa nova técnica que ele me ensinou. Muito legal, gostei muito. Dá uma força pra ele lá e segue ele lá no Instagram, pessoal. Vou deixar no link aqui. O trabalho dele é da hora. Ele trabalha com bonecos, ele trabalha pra empresa. Já há mais de 20 anos ele trabalha nessa área. Ele é profissional mesmo. Ele me ensinou algumas técnicas que eu até gostei. Eu vou começar a aplicar no meus animatronic. Vai reforçar muito meu animatronic, vai melhorar mais. Beleza, galera? Então deixa aquela força pra ele lá. Vai lá no Instagram dele, segue ele, que o trabalho dele é muito show de bola, vocês vão gostar, é muito da hora mesmo. E eu vou começar a trazer aí, pessoal, os animatronics pro canal aí,
com mais, vai melhorar mais os meus animatronics. Então deixa aquele like aí, se serve o canal que estiver gostando, pessoal. E vou deixar também o link da minha esposa aqui no card também. Eu tô jogando alguns animatronics aqui no canal dela lá, galera, que ela vai começar também a cozinhar, fazer algumas coisas com os animatronics. Então tá ficando da hora. Vai vir mais coisa aí, pessoal. Eu quero deixar os animatronics tudo pronto para depois eu começar a fazer algumas animação aí, pessoal, uma série, alguma coisa assim, entendeu? Mas eu quero terminar primeiro os animatronics. Vai ficar muito da hora, pessoal, quando eu terminar ele, ficar tudo bonitinho ali, pronto. E muito obrigado a quem estiver gostando de assistir o canal. Vai vir mais animatronics, deixa nos comentários aí que eu puder responder, eu respondo. Tiver uma sugestão aí que vocês querem que eu faça aí diferente pro canal, eu vou fazer com os animatronics. Beleza, pessoal? Então, muito obrigado, tamo junto, é nóis. Fui! I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up.